Os santos cantavam um cântico novo diante do trono de Deus e do Cordeiro, e as suas vozes enchiam a terra. Aleluia! Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Senhor, Filho de Deus, que nascendo da Virgem Maria vos fizestes nosso irmão, Kyrie, Kyrie, eleison, Kyrie, Kyrie, eleison. Cristo, Filho do Homem, que conheceis e compreendeis a nossa fraqueza. Cristo, Cristo, primogênito do Pai, que fazeis de nós uma família. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, que iluminastes a vossa Igreja com os ensinamentos e exemplos dos santos bispos Basílio e Gregório, fazei que procuremos humildemente conhecer a vossa verdade e a vivamos fielmente na caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da primeira epístola de São João. Caríssimos, quem é o mentiroso senão aquele que nega que Jesus é o Cristo? Esse é que é o anticristo, aquele que nega o Pai e o Filho. Quem nega o Filho também não reconhece o Pai. Quem confessa o Filho, reconhece também o Pai. Portanto, permaneça em vós a doutrina que ouvistes desde o princípio.
Se permanecer em vós a doutrina que ouvistes desde o princípio, também vós permanecereis no Filho e no Pai. E a promessa que o Filho nos fez é a vida eterna. Era isto o que eu tinha a escrever-vos acerca dos que tentam enganar-vos. Para vós, porém, a unção que recebestes de Cristo permanece em vós e não precisais que alguém vos ensine. Uma vez que a unção de Cristo vos instrui sobre todas as coisas e é verdadeira e não mente, permanecei nele conforme ela vos ensinou. E agora, meus filhos, permanecei em Cristo, para que possamos ter plena confiança quando Ele se manifestar e não sejamos confundidos por Ele na sua vinda. Palavra do Senhor. Todos os confins da terra viram a salvação do nosso Deus, viram a salvação do nosso Deus. Todos os confins da terra viram a salvação. Cantai ao Senhor um cântico novo, pelas maravilhas que Ele operou. A sua mão e o seu santo braço lhe deram a vitória. Todos os confins da terra deu a conhecer a salvação aos olhos das nações, a sua justiça. Recordou-se da sua bondade e fidelidade em favor da casa de Israel. Todos os confins da terra viram a salvação do nosso Deus, viram a salvação do nosso Deus. Os confins da terra poderão ver a salvação do nosso Deus. Aclamai o Senhor, terra inteira,
exultai de alegria e cantai. Todos os confins da terra virão a salvação do nosso Deus. Virão a salvação do nosso Deus. Muitas vezes e de muitos modos falou Deus antigamente aos nossos pais pelos profetas. Nestes dias que são os últimos, Deus falou-nos por seu Filho. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Foi este o testemunho de João Batista quando os judeus lhe enviaram de Jerusalém sacerdotes e levitas para lhe perguntarem: quem és tu? E ele confessou e não negou: eu não sou o Messias. E eles perguntaram-lhe: então quem és tu? És Elias? Não sou, respondeu ele. És o profeta? E ele respondeu: não. Disseram-lhe então: quem és tu? Para podermos dar uma resposta àqueles que nos enviaram, que dizes de ti mesmo? E ele declarou: eu sou a voz que clama no deserto, endireitai o caminho do Senhor, como disse o profeta Isaías. Entre os enviados, havia fariseus que lhe perguntaram: então por que batizas se não és o Messias, nem Elias, nem o profeta? João respondeu-lhes: eu batizo na água, mas no meio de vós está aquele que não conheceis. Aquele que vem depois de mim, a quem eu não sou digno de desatar a correia das sandálias. Tudo isto se passou em Betânia, além do Jordão, onde João estava a batizar. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e meus amigos, a palavra que acabamos de escutar situa-nos
no centro da nossa vida cristã e também no testemunho que somos convidados a dar, situando Jesus ressuscitado como o centro da nossa vida e daquilo que é a vida da própria Igreja. O Evangelho fala do testemunho de João, a quem perguntam: quem és tu? No fundo, procuram saber de João qual é a missão, uma vez que ele batiza em água o batismo de penitência. Quem és tu? E ele responde da mesma forma que mais tarde irão responder os discípulos de Jesus quando ele lhes pergunta: e vós quem dizeis que eu sou? E eles responderam que uns diziam que era João Batista, ou Elias, ou algum dos profetas. E Jesus claramente pergunta: e vós quem dizeis que eu sou? E é quando os discípulos, pela boca de Pedro, testemunham: tu és o Messias. O mesmo é dizer: tu és o Salvador. Tu és o enviado do Pai para trazer, na linguagem de São João, a luz que vence as trevas. E é isso que nós meditamos neste tempo de Natal, quando a Igreja nos propõe esta primeira leitura da carta de São João. E o início desta carta ilumina todo o conteúdo. Lembramos que São João escreve as suas cartas e os seus escritos, o Evangelho e também o Apocalipse, na segunda geração de cristãos. Já passaram cerca de 60 anos da ressurreição de Jesus. A Igreja já se tinha, de facto, implantado à volta do Mediterrâneo, já tinha chegado à Europa e, por isso, São João vai escrever para responder a uma dificuldade que havia já também entre os cristãos. Aquilo que nós hoje sentimos também na sociedade em que vivemos, o chamado relativismo, onde parece que tudo se afirma como verdadeiro e, mais ainda, onde às vezes algumas mentiras ou meias-verdades se propõem como dogma e como verdade absoluta. E por isso, São João escreve às comunidades cristãs para as ajudar a centrarem a sua vida naquilo que verdadeiramente é importante. E nós, nesta quadra de Natal, celebramos Jesus que se faz homem, mas que Ele é verdadeiro homem e verdadeiro Deus. Esse verdadeiro Deus que assumiu a nossa natureza humana, que assumiu a nossa condição humana, é Ele, aquele que na manhã de Páscoa, na sua ressurreição, Ele diz, Ele une esta humanidade que somos todos nós à glória da sua divindade. Por isso, São João, na primeira leitura, diz-nos que ele quer anunciar uma verdade, porque há muitos que espalham falsidades. E qual é a verdade que ele quer propor às comunidades cristãs? É Jesus Cristo vivo e ressuscitado. Ele próprio diz que: agora, meus filhos, permanecei em Cristo
para que possamos ter plena confiança quando Ele se manifestar. Permanecei em Cristo, para, com toda a confiança, nós possamos viver a nossa vida cristã nesta dimensão profunda de um Deus amor, de um Deus que, no seu Filho Jesus, dá a vida por nós, num Deus que vem para servir e para nos ajudar também a nós a sermos servos desta humanidade com o testemunho da nossa fé em Cristo vivo e ressuscitado. São João diz-nos que o testemunho dele é o testemunho acerca do Pai e do Filho. Mas não esqueçamos também que hoje celebramos dois santos que tiveram um papel fundamental no século IV, São Basílio Magno e São Gregório de Nazianzeno. Isto porquê? Porque foram os homens que desenvolveram a teologia do Espírito Santo. E quando São João, nesta primeira leitura, nos quer afirmar que Jesus Cristo é o verdadeiro Deus e que o Pai, que é Deus, envia o seu Filho, nós hoje também não podemos esquecer que o nosso testemunho de vida cristã, o nosso testemunho da ressurreição de Jesus, terá de ser sempre obra do Espírito de Deus em nós. Porque é o Espírito que hoje conduz a Igreja. É o Espírito que abre os nossos corações a novos horizontes na vida da Igreja. E é o Espírito que faz de nós testemunhas do ressuscitado. É por isso que São Basílio e São Gregório, que são de facto grandes estudiosos da Palavra de Deus, e através da sabedoria, eles quiseram entrar um pouco no mistério de Deus, são também para nós um convite a realizar na nossa vida os primeiros dois versículos desta primeira carta de São João. O que vimos com os nossos olhos, o que ouvimos com os nossos ouvidos, o que tocamos com as nossas mãos, é isso que nós vos anunciamos. E o que é que nós vos anunciamos? Que o Verbo se fez homem e habitou entre nós. E é da sua plenitude, da sua vida verdadeira, que nós somos testemunhas. Que Maria, que é mãe de Jesus e também a nossa mãe, que ela nos ensine a sermos discípulos para entrarmos também no mistério do seu Filho nascido, mas também o Filho que hoje está vivo e ressuscitado. Caríssimos irmãos e irmãs, há bocadinho o Sr. D. António Moiteiro falava que a Igreja lembra dois santos e nós lembramos todos que aqui estão hoje também. Cada um de vocês, uns são santos porque aturam a esposa, outros são santos porque aturam o marido, outros são santos porque são filhos prediletos, outros são santos por tantas circunstâncias e já agora os cardeais, os bispos, os padres e todos os outros. Portanto, queremos dar graças a Deus pela santidade de vida que Deus vai colocando nos nossos corações e nós esforçamos-nos diariamente para que assim possa ser.
E hoje também queremos dar graça a Deus pela santidade da Maria dos Anjos, por aturar o Antero, e também do Antero, por aturar a Maria dos Anjos. Portanto, são 55 anos de santidade de vida. Queremos dar graças com a sua família, com os seus amigos e de toda a Igreja no trabalho que desenvolvem há tantos e tantos e dedicados anos. Ocorrendo o matrimónio, o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, e vão 55, em que unistes as vossas vidas com um vínculo de indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes. A fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Tenhas mesmo. Já não sai, Antero. Ah, muito bem. Então, bora lá. Ainda se lembra o que é que disse? Maria dos Anjos. Põe lá no dedo. Maria dos Anjos. Recebo esta aliança, um sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Agora vinga-te, Maria dos Anjos. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida, seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. E todos os casais aqui presentes sintam também abençoados os seus matrimónios. Graças a Deus. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Dai graças ao Senhor, pois Irmãos e irmãs, peçamos a Deus, fonte de toda a sabedoria e amizade, a graça de sermos firmes na fé e amigos uns dos outros, como foram São Basílio e São Gregório Nazianzeno, dizendo com toda a confiança: ensinai-nos, Senhor, os vossos caminhos. Ensinai-nos, Senhor, os vossos caminhos. Pela Santa Igreja de Deus, para que nunca lhe falte a palavra e o ensino fiel dos doutores e pregadores da fé apostólica. Oremos. Pelos povos menos desenvolvidos, para que as nações mais prósperas e ricas os ajudem a crescer em harmonia. Oremos. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia. Oremos. Pelos crentes que ensinam ou estudam, para que o Espírito os faça crescer na fé, na humildade, na sabedoria e no amor de Deus. Oremos. Pelos fiéis que anunciam o Evangelho, para que a amizade
que os una em Cristo, ajude outros homens e mulheres a encontrar Deus. Oremos. Por todos nós, aqui reunidos nesta Assembleia, para que, seguindo os exemplos de São Basílio e de São Gregório, demos testemunho de verdadeira amizade. Oremos. Chega até vós, Senhor, a humilde oração do vosso povo e dignai-vos ouvi-lo com bondade, não em atenção aos seus méritos, mas à vossa infinita misericórdia, por Cristo nosso Senhor. Irmãos, ao oferecermos o sacrifício de toda a Igreja, oremos a Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e toda a Santa Igreja. Recebei, Senhor, o sacrifício do vosso povo e fazei que estes dons, oferecidos para a vossa glória, em honra dos santos Basílio e Gregório, sejam para nós fonte de salvação eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graça sempre e em toda a parte por nosso Senhor Jesus Cristo. No mistério do seu nascimento, aquele que por sua natureza era invisível tornou-se visível aos nossos olhos. Gerado desde toda a eternidade, começou a existir no tempo para renovar em si a natureza decaída, restaurar o universo e reconduzir ao reino dos céus o homem perdido pelo pecado. Por isso, com todos os anjos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor, bendito, bendito.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice. De novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, com o Bispo José, Bispo desta Diocese de Leiria Fátima, e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, e todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Unidos a Cristo, pelo Espírito Santo, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa
de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Estava junto do Pai, manifestou-se na terra e nós vimos a sua glória, e nós vimos a sua glória. A vida que estava junto manifestou-se na terra e nós vimos a sua glória, e nós vimos a sua glória. Ó Deus, dai ao Rei o poder de julgar e a vossa justiça ao Filho do Rei. Ele governará o vosso povo com justiça e os vossos pobres com equidade. A vida que estava junto do Pai manifestou-se na terra e nós vimos a sua glória, e nós vimos a sua glória. Música.
Os montes trarão a paz ao povo, e as colinas a justiça. Ele fará justiça aos mais humildes do povo, salvará os indigentes e abaterá os opressores. A vida que estava junto do Pai manifestou-se na terra e nós vimos a sua glória e nós vimos permanecerá como o sol e como a lua, de geração em geração. Descerá como a chuva sobre a relva, como a água que fecunda a terra. A vida que estava junto do Pai manifestou-se na terra e nós vimos a sua glória e nós vimos a sua glória. Palavras de vida eterna.
Oremos. Senhor nosso Deus, nós vos pedimos que a participação na mesa celeste, ao celebrarmos a festa dos santos Gregório e Basílio, confirme e aumente em nós o poder da vossa graça, para que, observando os vossos mandamentos, conservemos intacto o dom da fé e sigamos fielmente o caminho da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora faço a bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Bendito seja o nome do Senhor. Agora e para sempre. O nosso auxílio vem do Senhor. Que fez o céu e a terra. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Com votos de um bom ano, idem em paz e o Senhor vos acompanhe.